gente sabe que na maioria das vezes aqui na Bahia a pesquisa não reflete a realidade, mas eu também sei que é uma campanha muito difícil, é uma campanha onde existem muitos ataques, existe uma tentativa de desconstrução, existem até afirmações dos meus opositores que eu não mereço ser senador pelo fato de eu ser evangélico, mas eu sou um homem de fé, eu sou um homem que sei perdoar nos momentos da adversidade, e o que eu tenho plena convicção é que eu vou continuar lutando até o final, pedindo ajuda às pessoas e tentando ganhar essa eleição para representar a Bahia e o Brasil no Senado Federal. Na sua situação anterior, o senhor tem participado de vários comícios e eventos. Como dizer, Ronaldo, o senhor sentiu que realmente essa pesquisa que fala em 7% é a realidade? Não, essa pesquisa não tem realidade nenhuma. 7% Bolsonaro não tem nenhum. 7% Zé Ronaldo não tem lógica. Eu acredito que essa prefeita deve ter sido feita em algum reduto do PT. Mas eu acredito que a voz que vai falar a verdade realmente é a urna. Quando as urnas se abrirem, a gente vai ver realmente o que é que a população da Bahia anseia.